gostei da Tomoe. Sabia que ela era. Você é um bom cavalo. Com zelo, purifica. Segue com pressa.
Ele é rápido. Não deixem ele fugir. O tio parece estar tão velho. A guerra o envelheceu, ou nunca notei antes. Deve ser a casa de Saki. Vamos ver lá dentro. Ele tentou resistir. Vazia. Eles limparam o lugar. Morta, sangue frio. Mapa marcando este local. O que diz aqui? Então poderemos ficar juntos. Não foi um ataque aleatório. Nada mais aqui. Tenho que ver lá fora. Morreu tentando proteger sua família. Muitos homens aqui foram para a estrada. Me ajude, senhor. O que houve aqui? Parece que a velha fazenda Kate foi libertada. Ia levar cavalos e remédios a eles. Um bando de bandidos me achou primeiro. Levaram tudo. Sabe para onde eles foram? Mencionaram a vila de Komoda. Ou o que restou dela. Vou para lá. Você pode andar? Kate não é longe. Acho que sim. Encontre os desgraçados. Eles acharam graça nisso. Thank you.
쟤 내게 뭐 했었어? Bueno, me tedir. Samurai of Hoss, Nash, Pussot! Logo vai estar livre. Serei eternamente grato. Tome cuidado lá fora. Eu odiava Mileto. Agora... Vem aqui até eles morrerem. Chiharu! Você vai ficar bem. É
o melhor dia da minha vida, senhor. Procure um lugar seguro. Cuidado. Шээс автаж байгаа биз. Ainda estou vivo. Obrigado, senhor. Vá, cuide-se. Tsushima está marcada. Para sempre. Bendito seja, Lorde Sakai. Vá e se proteja. Thank you.
Vila de Komoda. Os bandidos podem estar aqui. Esses cães mataram a família de Saki. Por favor, não me mate! Não fiz nada de errado! Senhor, vai me deixar ir embora? Se me disser a verdade, do que esses homens estavam rindo? Uma pobre garota estava apaixonada pelo Haruo, que estava no comando. Ela contou a ele onde a família escondia o arroz. O nome dela era Saki? Isso, Saki. Ela pensou que o Haruo sentia o mesmo. Em vez disso, ele matou a família dela, pegou o arroz e a deixou numa vala. E eu fui um instrumento de sua vingança. Deu fora daqui. Tenho que ter uma conversa com a Saki. Yeah.
de Sakai. Conhece a estátua que tem vista para a grande fazenda em Kushi? Tem um jovem sozinho lá, defendendo ela de vândalos e ladrões. Uma das obras do mestre Izo. Esse jovem pode precisar de ajuda. Seria uma pena perder essa estátua para os invasores. Por favor, faça o possível para salvar ela, senhor. É uma tragédia estranha, senhor. Onde está a Saki? Ela decidiu se afogar no rio. Pelo que eu entendi, ela se culpou pela morte da família. Ela foi usada pelos bandidos que você viu na estrada. Eles não vão mais causar problemas. Obrigado, senhor. Talvez algo de bom sairá disso. Nós vamos ficar bem. O espírito da vingança de Yarikawa voltou, senhor. E tem matado nas antigas ruínas. Não ouvi falar nesse espírito. Será que não é coisa dos mongóis? Não sabe da lenda da última maldição do Lorde Yarikawa? O músico Yamato pode contar melhor. Ele está perto da velha Yarikawa. Vou procurar por ele. Pedir explicações. Depressa, Nobu! Hanoi!
Jadna! Jiha Ramsna! Hier bist besen. Partila. Jago! Ziv se gre birt! Yok.
Não pode desistir ainda. Rápido, Nobu! Sacou. Jim! O que faz aqui, Masako? Procurando minha família. Já achei meu marido. Mas falta achar meus filhos. Morreram como guerreiros, defendendo o lar. Você viu onde eles caíram? Não. A batalha foi o caos. Mal consegui ver meu tio. Deixa eu ajudar a procurar. Ainda preciso investigar essa parte da praia. Olhe, bem ali. Um dos seus soldados. É, mas sozinho. Acha que é um desertor? Quando seu marido morreu, seu clã avançou para vingar seu lorde. Ninguém fugiu. É um alívio saber que foram leais até o fim. Vamos procurar mais das nossas bandeiras. Masako, aqui, a bandeira do Haddad. Ele estava indo para a praia. Então vamos continuar nessa direção.
de Tecute. Não o reconheço. O marido da minha irmã lutou por Kikuchi. Seu cunhado pode estar perto. Quer procurar por ele? No momento, só preciso achar meus filhos. Nossa bandeira. Meu cavalo. Quase morri com ele. O que houve? Meu tio me salvou. Vamos retribuir o favor. O importante é que você resistiu. Guerreiro de Nagao. A bandeira do seu tio. O de Kage. Um grande amigo dos meus filhos. Ele teria ficado ao lado deles. Devem estar por perto. Por aqui. Deixaram os mortos para apodrecer. Como se fossem lixo. Não. Shigesato e Yasunari. Pendurados feito animais. Vamos descê-los. Deviam estar com a família, enterrados com suas esposas e filhos. A viagem até Ariake não é segura. Tem algum lugar próximo para enterrá-los que honraria seus sacrifícios? No farol. Brincavam lá quando jovens. Mas foi tomado por mongóis. Vamos retomá-lo. O farol é por aqui. Eles adoravam subir naquela torre. Quando não voltavam para casa de noite, sempre encontrava eles lá, olhando para as estrelas. Você era uma boa mãe. Eu achava que sim, mas meus filhos morreram. E eu estou viva. Não há fracasso maior. Me senti assim quando minha mãe morreu, que tinha falhado com ela. Mas você era tão novo. E ela estava doente. Você não poderia ter feito nada. É verdade. Mas não dá para se conformar. Eu sei. Eles, porcos mongóis!
Pode ter mais deles. Eles estão subindo a colina. Observe a grama. Eles são persistentes. Acho que acabou. Então é agora. Vamos trazer meus filhos. Nunca os deixei pousarem aqui. Mesmo mais velhos. Sempre o chamava para casa. É o que mais sinto falta de minha mãe. Sua voz me chamando. Saiba que ela está em paz agora. Todos estão. Nos vemos em Toyotama. Ainda preciso achar alguns conspiradores. Antes de descansar, mas agora quero ficar um pouco com meus filhos. Eu entendo. Se cuide, Masako.
Você é um bom cavalo, Nobu. Depressa, Nobu!
Espere! Daher.
aqui! Bom, Nobu. Let him check! Tindwin! Dar um passeio tranquilo. Que alívio. Obrigado, Lorde Sakai. Vá, cuide-se. Estão controlando as rotas principais.
Jin Haru, é? Obrigado, senhor. Você está salvo. Deve ter um jeito de sair dessa ilha. Cavalos nada. Você vai ficar bem. Você nos salvou. Eles acharam a sua chave para a armadura de Gosaku? Não me importo se eles levarem a chave. Gosaku é um herói de uma história para crianças. Não acredita que a armadura existe? Nem um pouco. Tome a chave e veja você mesmo, senhor. Thank you.
Campo de sobreviventes? Aquele fora da Baía de Umugi é amaldiçoado. As pessoas somem. As pessoas lá estão vulneráveis, sem ter onde morar. Presa fácil para criminosos. Muitos dos sobreviventes perderam suas famílias, entes queridos. Tem algo estranho acontecendo. Darei um fim nisso. Vamos, Nobu.
Sabe quem não passa fome? Yasunori. Yasunori é um monstro nojento. Prefiro passar fome do que roubar e matar por comida. Senhor, os chapéus de palha começaram a atacar viajantes em Kúbara. Mais dos traidores do rio Zoa, ferindo inocentes, trabalhando com mongóis. Tenho família perto da pousada na costa de Akashima, senhor. Espero que estejam bem. Vou achar a pousada e dar um jeito nesses traidores. Não vá pra aí. O que achou? Posso ajudar a melhorar suas lâminas, senhor. Lamento, mas você não tem o bastante para pagar o trabalho. Precisa de um ferreiro, senhor? Permita que eu melhore sua armadura, senhor. Isso vai mantê-lo seguro. Sou grato a você. Essa armadura nunca o desapontará.
Os caminhos são onipresentes. Sua armadura está bem ajustada, senhor? Reflexo de nós. Abriga tudo o que vê. Seguimos firmes. Depressa, Nobu! Alguém vai lutar! Yum-hi-get-sa-fi! Yum-hi-get-sa-fi!
Você é um bom cavalo, Nobu. Vou usar bem essa espada depois de matar você. Sobre nas partes da terra.
Haruo, né? A minha vida. Vá, cuide-se. Por que não podiam invadir na primavera? Oi! O que está ardendo? Tiver! Quem doem? Arzio! Lorde Sakai, sou grata a você. Tome cuidado lá fora. Matou fresquinho. Quem? Nem Harsinka, hã? Vou matar nós dois. Oi, o que está harta? Logo vai estar livre. Devemos a nossa vida a você. Tome a chave para a armadura de Gosaku. Faça bom uso. Você já viu a armadura pessoalmente? Nunca ousaria olhar, senhor. Tínhamos que guardar para alguém como você.
Helium Harsinta. Tocho! Quem vai me enfrentar primeiro? Esse é o meu Nobu. Das alturas. Doma tudo ao redor. Rumo ao final.
Você acha que ele é real? Fico contente por ser útil. Esses gritos. Temos que fazer alguma coisa, senhor. Que gritos? O que aconteceu? Primeiro, eu vi os tambores mongóis ressoando. Mas quando corri para ver, só havia o nosso povo. Louco! Todos gritando como se estivessem presos num pesadelo. Um novo truque mongol, talvez. Onde foi isso? Um vilarejo, em Akashima, próximo à orla do homem afogado. Vou ver como eles estão. Tome cuidado, senhor. Ainda deve ser seguro na ilha principal. Precisa de alguma coisa, senhor? O que você deseja? Obrigado. Se puder trazer mais, é seu. Obrigado. Me alegra ajudar, senhor. Lido com metal, madeira e tecido. É de você vai ficar bem. Minhas preces foram atendidas. Vá, cuide-se.
Haruo. É? Oi! Não é seguro se mover? Você está salvo. Тэнд нэг юм хөдлөсөн. Явч туслая. Você vai ficar bem. Achei que os mongóis iam arrancar nossas cabeças, senhor. Os mongóis buscam a armadura de um herói chamado Gosako. Você merece vestir ela. Leve essa chave. Os mongóis não vão chegar perto do legado de Gosako.
sem medo de levantar. Preso ao ontem. Vamos, meu povo. Vamos te outro. Eles vão me ver, tenho certeza. Logo vai estar livre. Ah, enfim. Obrigada, Lorde Sakai. Procure um lugar seguro. Cuidado. Preciso mantê-la salva. Você vai ficar bem. Minha vida é sua. Vá e se proteja. Oi, armou. E assim bem. Zip-se. Dojo! Dojo! Dojo!
Tocho! Tocho! Me ajude! Não se mexa. Por um momento achei que você fosse o próprio Gosaku. Leve essa chave. Ele ficaria grato se vestisse a armadura dele. Às vezes queria ter morrido. Devem estar aí.
Senhor Yu está aqui. Mas nenhum sinal dos outros monges. Demur. Estão por aí e não vou ter mim e os outros montes. Os invasores vão acabar com o nosso trabalho. Lord Sakai. Norio, cadê os monges do seu templo? Hoje e seus seguidores vieram do Templo do Cedro treinar curandeiros na vila. Os mongóis levaram eles. Não levaram mais nada? Hoje não se opôs, então pouparam a vila. Massacrar quem resiste e valorizar quem se rende. Bem típico do Kotun. Ele não devia ter ido com eles. Ele se entregou pela vila. Os mongóis vão voltar. Só adiou o inevitável. Então que bom que estamos aqui. Sabe aonde eles foram? Eles foram pelos campos de chá. Vamos seguir os rastros deles. Eles não podem machucar os monges. Os mongóis vão deixar eles vivos pelas habilidades médicas. Não tenho certeza de nada com esses invasores. Vieram por aqui. Passando pelos campos de chá. Procure os rastros. Coisas úteis. Só com segundos. Nenhuma surpresa. Lord Sakai, achei uma coisa. Eles foram em direção ao pântano. Vamos. Parece que você e o Roach têm um passado. O Roach sempre reclamou que meu irmão adorava brigar. Que tipo de monge é o Roach? Tinha uma doença terrível, insano. Pessoas com o rosto e os membros podres. Todo mundo evitava elas, menos o Roach. Ele vivia entre elas e cuidava dos ferimentos. A coragem tem muitas formas. O Roach acha que os monges guerreiros são motivados por raiva e ódio. Mas quando uso minha Naginata, sacrifico os poucos para salvar muitos. E faço isso sem ódio. Lá estão eles. Fique aqui, Norio. Não quero que os monges se envolvam.
Oi! Por favor, ajude! Logo vai estar livre. Você é o samurai que ressuscitou? O Roshi está aqui? Roshi? Não. Mas um de nós escapou. Os invasores foram atrás dele. Vão voltar logo. Lord Sakai, mongóis na estrada. Norio? Você está vivo. Para trás, todos vocês. Alguém ferido? Estamos bem, senhor. Cadê o Roshi? Um grupo diferente levou ele. Norio, sabiam o nome do Roshi e mencionaram o Templo do Cedro. Lord Sakai, por que separariam o Roshi do resto? Ele é o curandeiro mais habilidoso. Podem ter planos para ele. E também gosta de discutir. Você acha que ele os irritou? Conhecendo ele? Acho. Sem conclusões agora. Primeiro precisamos achá-lo. Me dê um tempo para descobrir onde os mongóis o levaram. Nos vemos na aldeia Akashima. Vamos achá-lo, Norio. Sensei Ishikawa disse que me encontraria aqui. Ele não está aqui. Talvez alguém o tenha visto. Muitos dizem que é um mito, mas os capas são reais. Capas? Demônios, senhor. Foram vistos perto de uma cabana de pesca em Akashima. Demônios. Ou homens. Vou verificar. Sinto tanta falta deles. Eu quero você, o que? Gostaria de ver o que eu tenho? Se puder trazer mais, é seu.
Adeus. O comércio anda bem complicado, senhor. Estou há muito tempo procurando por eles. Venha ver o que posso fazer por você, senhor. De tolo, torno contra o clã Yarikawa. Sinto falta de sair no meu banco. Todos aqueles corpos. Procuro por um samurai, um arqueiro. O sensei foi em direção à costa. Disse que você tem que alcançá-lo e voltar à caça. E que saberia o que isso significa. Sensei Ishikawa está enrascado. Cabeça baixa. Parece grave. Vou sobreviver. Devia ter me esperado no campo. Eu tinha uma pista da Tomoe. Não podia arriscar perder isso. Foram os arqueiros dela? Um deles gritou meu nome. Tem mais vindo. Cuide do ferimento. Eu vou lidar com eles. Nada mal, Sakai. Eles cercaram você? Tomoe os ensinou direito. Não foi por isso que eles venceram você. Se sabe de algo, diga. Você não viu eles, porque estava concentrado demais em achar a Tomoe. Até eu cometo engano, Sakai. Não, não mesmo. Exceto com ela. Temos que ir em frente. Vamos, Nobu. O que sabe sobre o campo? Boa parte dele é de arqueiros. Tomoe foi vista com eles em incursões por Akashima.
Eles confiam nela. Ela é útil para dividir e conquistar. Por hora. A Tomoe traiu você antes de se aliar aos mongóis. Mas você nunca me contou direito o que aconteceu. Ela usou meus ensinamentos para ajudar um bando de assassinos. Pagavam bem. Ainda não explica por que ela atacou você. Sakai, como um samurai lida com um assassino? Você retaliou e atacou ela. Lidei com a Tomoe como lidaria com qualquer assassino. Ela era sua pupila. Eu não abro exceções, Sakai. Primeiro Hironori Nagao, agora Tomoe. Não seja o próximo a me desapontar. O que é isso adiante? Eles caçam gente por esporte. Não, é pra treinar. Eles são cruéis. Atos de violência enfraquecem o guerreiro. Assim como comer ou beber demais. Você disse que Tomoe foi ao seu dojo para estudar. O que ela fazia antes? A mãe dela era de uma família de mercadores em Umugi. Ela jamais conheceu o pai. Por que quer saber? Matar não se aprende da noite para o dia. Mesmo para um prodígio com arco. Ela nasceu com gana para matar. Mais façanha da Tomoe. Os arqueiros dela caçam o povo de Akashima como cães. Tomoe e seus aliados gostam demais de violência. Um assassino domina sua arma. Um samurai domina a si mesmo. Você devotou sua vida para dominar o arco. O arco, sim. Mas não para matar. Está se apegando a detalhes. Amarrei um homem ferido em meu cavalo com corda de arco. Usei flechas para cortar carne quando não tinha faca. Está dizendo que o arco é mais do que uma arma. E um samurai é mais do que um assassino. Se a Tomoe não se aliar a nós, não teremos escolha. Vamos ter que matar ela. Eu a treinei. Também tenho culpa de suas ações. Vou dar fim nisso. Você só partilha da culpa se encorajou a sede dela por violência. Aceitei ela como minha pupila. Devia ter visto a escuridão nela. Você não viu, e isso assusta. Me incomoda. Estamos quase chegando. Vamos resolver isso como no Forte Nakayama. Observar o campo, buscar fraquezas e criar um plano de ataque. Isso mesmo, Sakai. Olhe duas vezes, atire uma. Vamos a pé daqui em diante. Eu ouvi eles. Com certeza é um campo para treinar arqueiros. Arquearia no estilo mongol. Um híbrido. Tomoe está os ensinando. Ensinando a combater samurais. Vamos dar uma lição para eles. Vamos tomar o campo e descobrir onde ela está. No momento que você atacar, minhas flechas vão acertar o alvo. Eu vi no Castelo Kaneda. Foi sério. Você está melhorando.
Tomoe não está aqui. Vamos nos certificar. Olhe por aí. Uma lista de itens. Arcos japoneses e alvos. Os locais de entrega estão por toda a Toyotama. Ela está fazendo novos campos de treino. Um em Otsuna, outro em Kushi. E mais nos planos. Uma mensagem em japonês. O que ela diz? Grande Khan, conquistador de Tsushima. Antes do ano acabar, seus arqueiros saberão matar os samurais como eu. E lhe entregarei as cabeças do sensei Ishikawa e do Jin Sakai. Tomoe esteve aqui. Eu dei tudo pra ela. E ela jogou tudo fora. Ela é uma ameaça. Só tem um jeito disso acabar. Sei o que deve ser feito. Saber e fazer são diferentes. Você acha que não sou um samurai? Tomoe é minha maior conquista. Se for preciso, vou destruir ela para salvar a ilha. É o meu dever. A lista que achamos. Usaremos para ir aos outros campos. E vamos dar fim à traição da Tomoe. Sakai. Você é um bom guerreiro. E seria um grande líder. Mas não questione a minha integridade de novo. Oi! O que você está